acha? Habitando não, habitando não, habitando não. Isso, 3, 4, 5, 6, bora, põe bem em cima da perna. 7, 8, 9, 10, soltou e vamos lá. Vamos embora. Isso, vamos lá, levanta sempre o joelho, levanta o joelho da perna. Isso, 2, vamos embora. 3, vamos embora. 4, e aí? 5, vamos lá. 6, isso. 7, isso. 8, isso. 9, isso. 10, vem. Isso, saltou. 1, vamos embora. Isso, 2, vamos embora. Isso, 3. Vambora. Isso. 4. Vambora. Saltou. 5. Vambora. Isso. 6. Aí. 7. Salta. 8. Beleza.